Oi, gente, tudo bom? A minha voz talvez possa ficar meio estranha, porque eu estou com Covid. Por mais que eu tenha tomado a vacina no final de julho, por algum motivo eu peguei, infelizmente, a Covid. Não faço ideia como que eu peguei ela. Então, eu tô meio fraca, tô meio sem força e tudo mais. Eu não aguento mais ficar de repouso. E eu queria muito fazer logo esses vídeos mostrando uns livros que eu tenho aqui em casa, que eu já queria fazer isso faz tempo. Então eu vou aproveitar e fazer, já que eles não precisam de um roteiro muito complexo e eles são mais fáceis de fazer. Enfim, eu gosto bastante desse livro, Desenhe. Eu ganhei de aniversário. Eu tenho, acho que ele desde 2018 ou 2017, não lembro, 2016, por aí. Ele é de dois autores, o Sam Piacena e a Beverly Philp. Esse livro era da editora GG Brasil, mas com a pandemia, infelizmente, essa editora faliu e era uma das editoras que eu mais amava para livro artístico. Esse livro, ele tem praticamente um curso dentro dele, com 65 exercícios práticos e divertidos, as técnicas fundamentais e o ilimitado potencial criativo. Em relação à técnica, você aprende a dominar a linha e o traço, a luz e a sombra, a composição e a perspectiva, o movimento e os gestos, além dos motivos e das texturas. E a parte do desenvolver o potencial criativo, os exercícios eles são dinâmicos e com a ajuda do livro você perderá o conceito e as inibições e consegue recuperar a inocência, a ousadia e a imaginação que você tinha ao desenhar quando você era criança. Dentro dos 65 exercícios divertidos que eles mencionam no livro, existe alguns que eu posso falar mais ou menos agora, que é tipo desenhar uma peça musical, realizar um cadáver perfeito, combinar aleatoriamente diferentes técnicas, desenhar com o olho fechado. E cada exercício desse livro contém instruções super detalhadas, exemplos ilustrados e referências para ampliar a informação. Então, se torna uma inspiradora lição aprendida como uma brincadeira. O autor Sam é um ilustrador e fotógrafo sob o pseudônimo de Billie Jean. Ele já trabalhou com a Nike, com a Stella McCartney, com a Universal Records e com a Nintendo, que são algumas das empresas com que ele já trabalhou. Também dá aulas em oficinas internacionais e universidades. A Beverly, ela é uma ilustradora freelance para revistas, editoras e empresas de design. Ela já trabalhou como professora visitante de ilustração em diversas universidades. No geral, esse tipo de livro é bem gostoso para você trabalhar quando você está com bloqueio criativo ou você é professora e quer criar exercícios básicos, simples para soltar a mão aí a imaginação, seja para criança, adolescente ou adulto, é bem gostoso. Dentro do sumário do livro, a gente tem seis capítulos. É isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau!